Quer diversão? Se inscreva no nosso canal e ative o sininho. Senta aqui, Laurinha, tá na hora do papar. Tá bom, mamãe, eu chego e fico comportada. Você senta aqui, Amandinha, também tá na hora do papar. E você também, Melzinha, vamos papar tudinho porque está na hora. Um papá gostoso pra você, Melzinha. Outro papá gostoso pra você, Amandinha. E um pra você, minha Laurinha. Agora, meninas, é hora de papar e não pode ficar de brincadeira, hein? Vamos comer todinho. Mas é claro, mamãe, que eu vou comer tudinho. Você tem alguma dúvida? É, não tenho dúvida não, Amandinha. Vou começar pela Mel. Vamos, Melzinha, hora do papai, hein? Tá bom, mamãe. E sem bagunça, dona Mel. Pode deixar, mamãe, não faz bagunça não. E o que é de papaizinho, mamãe? Hoje você vai comer uma sopinha de cenoura com tomate. Eu adoro, mamãe. Toma, Melzinha. Olá, mamãe. Que gostoso, mamãe. É, tá muito gostoso hoje esse papá, né, Melzinha? Mamãe! Oi, Melzinha. Obrigada, mamãe. De nada, minha princesa. Queria um abraço. Agora não é hora de um abraço, é hora de papá. Eu amo. Mas, por favor. Vou te dar, Melzinha. Mamãe sabe. Mais um pouquinho. Agora é a vez. Opa! Desculpe. Tá bom, agora é a vez da Amandinha. Vamos, Amandinha, sua vez, hein? Pode deixar, mãe. Eu vou rapar tudo até acabar, até o final da minha papá. Ah, isso eu sei, né, Amandinha? Porque você come bem. Eu como, porque eu não vou desperdiçar comida, né? Isso, verdade. Não pode desperdiçar comida, né, mamãe? Não, Amandinha, isso não pode. Quando eu come tudo. Mamãe, de quem é esse meu papá? O seu é uma papinha de cereja com morango. Ai, adoro, mamãe. Que delícia, como adoro papá, mamãe. Manda mais, mamãe, manda mais. Calma, Amandinha, mamãe vai te dar. Ai, bocão. Como adoro lotabúcio. Mais um, Amandinha. Aviãozinho, aviãozinho. Oba, aviãozinho! Que gostoso! Agora eu vou dar um pouco pra Laurinha. Vem, Laurinha, agora é sua vez do papai, hein? Tá bom, mamãe, eu vou papar tudo. Eu sei, Laurinha, você é uma menina muito comportada e você sempre papa tudo. O seu papazinho hoje é só de moranguinho. Oba, adoro só de moranguinho. Que gostoso, mamãe. Mais um pouquinho. Claro, Laurinha, mais um pouquinho, abre bocão. Que delícia, mamãe. Tá muito refrescante, né? Tá, é porque o moranguinho, ele é super refrescante, né? É sim, mamãe. Super refrescante. Toma, Laurinha. Que delicioso, mamãe. É muito delicioso. Abre o bocão de novo que já vai o aviãozinho. Vem, aviãozinho, entra. Ai, eu adoro o aviãozinho entrando. Mais um, hein? Abre o bocão. Que delícia. Minhas três meninas comportadas paparam tudo. A mamãe fica muito feliz. Sempre como as minhas meninas acabam de comer papinha, eu dou algum líquido para elas, que é para a papinha descer todo no caninho e não ficar entupida. Vem aqui você primeiro, Amandinha. Tomar o suco pra não ficar tupida, né, mamãe? Isso, Amandinha. Bebe um pouquinho de suco. Ai, eu nem gosto de beber um pouquinho de suco pra não ficar tupida. Ai, como eu fico feliz de beber suco. Suco é muito bom. E esse suco é de morango, mamãe? É sim, Amandinha, de morango. Pronto, já tá o suficiente pra você não entupir o seu caninho. Agora a mamãe vai limpar sua boquinha. Tá bom, mamãe. Ai, como é bom, papá. Ai, como eu sou feliz aqui nessa casa. Claro, né, Amandinha? Você papa toda hora. Sim, eu adoro. Agora deixa a Laurinha vir. Tá bom, mamãe. Eu deixo a Laurinha, né? Isso, deixa a Laurinha vir. A Laurinha não tem caninho, porque ela não come de verdade. Mas eu sempre dou pra ela também, pra ela não ficar triste, né, Laurinha? Isso é pra não ficar triste. Que gostoso, mamãe. Ah, eu bebi tudo, mamãe.
Pronto, agora vamos limpar a boca da Laurinha. Isso, mamãe. Para depois eu poder dar vários beijinhos nas minhas irmãs, né? É, Laurinha, você pode dar vários beijinhos nas suas irmãs. Porque você já tá alimentada, já tá com a boquinha limpa. Agora é a vez da Mel, Laurinha. Senta aqui. Tá bom, mamãe, meio da Melzinha, né? Isso, vem, Melzinha. Vamos tomar o líquido. Pra descer toda a papinha aqui no seu caninho e você não ficar entupida, sabia, Mel? Eu sabia, mamãe. Então vamos lá. Que gostoso, mamãe. Adoro o bebê chuquinho. E é sempre refrescante. Depois do papá tomar um chuco, eu fico muito refrescante, mamãe. Ah, eu sei, Mel. Pronto, já é o suficiente. Já desceu toda a papinha aqui no caninho. Já foi para onde, Melzinha? Foi para a fralda, criança. Isso mesmo. Foi lá para a fraldinha da Melzinha. E depois a gente vai trocar minha fralda, né, mamãe? Depois eu vou. Agora não, porque a mamãe acabou de trocar sua fralda e não vai trocar agora. Prontinho, boca limpinha, Mel. Antes das minhas meninas tirarem a soneca da tarde, que elas costumam tirar todo dia, eu vou ler algum livrinho para ela dessa coleção aqui, Brincando com Amigos, Moranguinho. Deixa eu ver aqui qual vai ser o livrinho que eu vou ler hoje para elas. A gente tem vários livrinhos aqui, olha. Tem Férias de Inverno, Competição de Dança, Amigas Conectadas, Uma Tarde Divertida, Queridos Companheiros e Férias de Verão. Ah, já sei. Hoje eu vou ler Queridos Companheiros. Vai ficar super legal, porque as meninas aqui em casa são muito companheiras. Eu adoro que a minha mamãe leia, porque ela lê e me dá logo um soninho. É verdade, Melzinha, eu fico com sono quando a mamãe lê. Eu também. Depois que a mamãe lê, a gente vai tirar a soneca da tarde. Mas nada de soltar pum, hein, Melzinha? As minhas meninas vivem aprontando. Eu vou ler para elas esse livrinho aqui, Queridos Companheiros. Vamos lá. Em uma linda tarde de primavera, Moranguinho estava empinando sua pipa de flor quando ouviu um barulho. Que barulho será que ela ouviu? Ao olhar para o lado, ela viu Pudim e Rocambole brincando de pega-pega entre as flores. Como adorava essa brincadeira, ela logo uniu-se a eles. Ah, que legal! Depois de brincarem alegremente pelo campo, Moranguinho colheu algumas flores e fez uma linda corrente. Rocambole gostou muito dela. Olha que linda, uma corrente de flores! As meninas iam adorar. Enquanto Moranguinho e Rocambole estavam entretidos com a corrente, Pudim se distraiu com uma linda borboleta. Olha que coisa mais fofa! Por fim, Moranguinho foi descansar tranquilamente no balanço, muito feliz por ter sempre seus dois queridos companheiros por perto. E fim, meninas, agora é hora da soneca. Ai, que sono mesmo! Toma, Amandinho, seu biquinho. Ai, eu vou mimir, mamãe. Vai sim, Amandinha. Vamos lá que a mamãe vai te botar na cama. Ai, que soninho bom que eu vou tirar agora, uma pestana. Você também, Laurinha, vai dormir. Eu já tô com soninho mesmo, mamãe, mas já posso te dar um beijinho primeiro? Depois, Laurinha, vai dormir, vai. Vem, Melzinha. Mas peraí, mamãe. Que foi, Mel? Mamãe, eu já posso dormir aqui no tapetinho? Por quê, Melzinha? Porque você não dorme na cama com suas irmãs? Mas eu queria hoje dormir no tapetinho, que esse tapetinho é tão fofinho. Tá bom, Melzinha, toma o seu biquinho. Adoro esse biquinho, mamãe, de biquinho rosa eu gosto. Tá bom, Melzinha, deita aí no tapetinho. Agora vê se pode. A Melzinha, depois de ter uma caminha para dormir, ela quer dormir no tapetinho. Mas não tem problema, vira assim, Melzinha. Vamos lá. Vamos mimir, que tá na hora de mimir, Melzinha. As meninas já dormiram, crianças. Mas olha, amiguinhos, não se esqueçam de deixar muito like aqui se você gosta de ver a bagunça dessas meninas todas. Ah, amiguinhos, e também não pode esquecer de compartilhar esse vídeo com todos os seus amiguinhos, para todo mundo ver como essas minhas meninas são bagunceiras. Tchau, amiguinhos, até o próximo vídeo! Yeah.
Deixa a mamãe colocar o seu babador, minha princesa. Ah, tá, mamãe, pra eu não me sujar, né? Mamãe, o que que eu vou jantar hoje? Olha aqui, ó, a mamãe fez um ovinho frito pra você. Eu adoro ovinho. Deixa a mamãe cortar o seu ovinho pra ficar mais fácil de você comer. Tá bom, mamãe. E vamos papar todinho, linda. Toma. Que gostoso, mamãe, ovinho. Toma mais um pedaço. Já tá quase acabando, hein, linda? Toma aqui, ó, um suquinho de maçã que a mamãe fez pra você. Mamãe, que foi, linda? Hoje eu posso comer o meu chovetinho que eu tanto gosto? Você ontem tava com um pouquinho de dor na gargantinha. Mas hoje eu não tô mais, não, mamãe. Ó, e minha garganta tá muito boa. Viu, mamãe? Minha avó não tá nem mais rouquinha. Mas somente uma bola, hein? Toma, uma bola de sorvete tá bom pra você. Ai, sorvete de molhango. E você aí, criança? Qual é o sorvete que você gosta mais? Eu aposto que é chocolate. Mas chocolate engorda um pouco, sabe? Então eu gosto mais de molhango. Ai, que gostoso, mamãe. Ih, a mãe acabou. É mesmo, acabou todo o sorvetinho. Ô, mamãezinha, será que agora eu posso brincachar um pouquinhozinho de nada? Pode, mas eu acho que já tem alguém aí esperando para brincar com você. Quem, mamãe? Não tem ninguém aqui, não, mamãe. Tem sim, uma certa pessoa muito curiosa. Aonde, mamãe, que ela tá? Deixa eu ver. Não tem, mamãe. Bu! E também eu vim pra mexer na sua rotina, né? Porque agora a mamãe faz sua rotina da manhã, da tarde, da noite, rotina da madrugada, rotina dormindo. E pra mim a mamãe não faz nada, hein? Mas, amiguinha, você já tem um monte de rotina. Ah, mas hoje minha mamãe não fez rotina pra mim. Ei, você, criança nova aqui no canal, não esquece de escrever para ver tudo de legal que a gente faz. É confusão, é babado, é gritaria. E dá o nosso like, hein? Que a gente adora like. Beijo! Eu acho que eu tenho um plano infalível. Para quê, Amandinha? Para nossa Porsche uma bagunça. Mais uma bagunça? Claro que sim. Você aí sabe que eu vou fazer uma bagunça? Sabe que eu tenho um plano infalível? Então quer vir aqui para me saber. Eu sei que a Amandinha tem um plano infalível. Beijo. Até o próximo vídeo.